para lá do uivo. Lobo mau, esqueçam, isto não é meditação. Lobo mau, malévolo. Ui, que traquinas, olha o vilão. Cuidado, salvem as princesas. Lobo mau. Por esta altura já devem saber quem sou o Lobo Mau. Hoje contar-vos-ei a história da pequena sereia ou sereiazinha. Coligirei várias versões. Comecemos por uma síntese. Vou contar-vos uma versão mais ou menos oficial com lamirés da minha lavra. A pequena sereia, ou sereiazinha, a mais nova das filhas do rei do mar. Cabelo ondulado, voz de derreter icebergs e de desalojar ursos polares e hábito pouco saudável de cantar para peixe-palhaço. Resumidamente, aos 15 anos havia um ritual que era a possibilidade de ir à superfície. Ao contrário das outras irmãs que, inicialmente, como tudo, uma novidade, que tão bonito que é a superfície. Envolvidas umas semanas, não há nada como o mar. Fruto proibido é o mais apetecido, uma vez trincado, perde todo o sabor. Resumidamente, no caso da pequena sereia, aos 15 anos, sobe à superfície e vem um humano afogar-se, salva-o. Um pequeno à parte. Na história oficial, o que acontece é que há um navio prestes a naufragar e as sereias, ao contrário das sereias homéricas, são relatadoras da tragédia. Acompanham o navio e dizem, passo a citar, que eu apontei no papel, que é uma das frases mais motivacionais que eu conheço, as sereias dizem em coro, não tenhas medo de afundar. É possivelmente a frase que mais ajuda a tripulação de um navio ou de um barco que está prestes a afundar-se. Olhem para aquelas sereias a dar-nos palavras de motivação. Não tenhas medo de afundar. Há uma diferença, não sei se substancial, entre estas sereias das fábulas e as sereias de Homero. As sereias homéricas promoviam o desastre. Estas relatam o desastre. No entanto, qual das duas é mais cruel? Avancemos para a história. Enquanto as irmãs cuidavam de um jardim, perto do palácio, decoravam-no com objetos caídos do naufrágio e só isto já devia merecer terapia, a pequena sereia estava embeiçada por um único objeto que tinha, que era uma estátua idêntica a um homem. Seja como for, houve um naufrágio, ela salvou o príncipe, coisa que era proibida, e apaixonou-se por um moribundo. Um moribundo cujas barreiras culturais e anatómicas só poderiam ser ultrapassadas graças ao parkour do amor. O príncipe, como é de esperar, sobreviveu, acordou, viu uma tipa aleatória e acha que foi ela que o salvou. Por sorte, era também boa zona e a sereia calou-se. Calou-se, literalmente, mas não agora. Vai uma feiticeira, uma bruxa, pedir conselhos, chega ao pé da bruxa, a casa, que devia ser logo um cartão de visita, é feita de ossos de pessoas que naufragaram. Os náufragos, se preferirem. E troca a voz, que é a mais bela do oceano, por duas pernas e dores lancinantes, tipo andar sob brasas, pregos ou facas. Deixou de ser sereia e tornou-se aspirante a faquir. Tudo com a ideia de ter uma história de amor com um homem que nem conhece. Viver fora d'água, calar-se e deixar falar o amor. Apontemos os holofotes para a feiticeira, a única personagem funcional com honestidade contratual. Parece má? Talvez o seja. Ao contrário dos empresários no nosso mundo, não deixa nada nas entrelinhas, a bruxa. Queres pernas? Toma, mas vai doer, vais ficar sem voz. É como se uma espada trespassasse a cauda. A pequena sereia lucidamente aceitou. Como se isto não bastasse, tem atenção, se ele casar com outra, no momento seguinte morres, transformas-te em espuma. A sereia meditou muito, ficou toda branca, também não apanha sol debaixo da água, e escolheu, quero essa poção. Corta-me lá para aí a cauda. Das decisões mais inteligentes desde que o peixe-palhaço decidiu fazer stand-up para um coral. E ela aceitou um negócio com a mesma ligeireza que um gajo qualquer aceita cookies na internet. Reflitamos um pouco sobre o príncipe, carismático como um prato de arroz branco e atento como um espantalho. Gosta da rapariga muda? Ela tem uma performance de dança, a melhor dançarina do mundo. O príncipe, diante desta performance que o deixou louco, disse: tu és perfeita na dança. Gestos femininos, vou chamar-te a mulher enjeitada. E como se isso não bastasse, vou pedir aos meus criados que te façam um vestuário à altura para que te pareças um homem para me acompanhares a cavalo.
só para não acharem que o príncipe não tem sensibilidade. Um detalhe, ela era a melhor dançarina do mundo enquanto sangrava dos pés. Tudo cheio de simbolismo. De seguida conhece uma boa zona, uma princesa noutro reino. Em princípio foi a boa zona que me salvou. Casou-se com ela e a sereia ficou a apanhar bonés, que faz falta pois na superfície há muito sol. Interiormente ficou a aplaudir a sua morte. A história não acaba aqui. As irmãs que estavam à roda do navio, pois estava-se a consumar aquele casamento, foram rapidamente fazer outro negociata com a bruxa. Cortaram o cabelo para salvar a pequena sereia. O cabelo em troca de uma adaga envenenada para assassinar o príncipe. E assim a sereia salvava-se e voltava ao mar e ficávamos todos felizes. Mais príncipe, menos príncipe. Aliás, ele era para morrer. A pequena sereia entra nos aposentos do príncipe, vê o príncipe a dormir com a esposa e pensa, não, prefiro morrer a matar um homem que eu salvei e nem me reconheceu como salvadora e embeiçou-se pela primeira mamalhuda que encontrou. O príncipe, como fica bem de notar, tem uma sensibilidade à prova de bala. É capaz de confundir uma gaivota com a própria mãe. Decide não matar o príncipe, não interromper o casalinho e atira-se ao mar. Não canta porque não tem voz, porque se tivesse voz cantava a música dos íris. Atira-te ao mar. Tecnicamente não morre. Vira espuma. Fica num limbo burocrático onde tens de fazer boas ações durante 300 anos. Transforma-se numa espécie de alma. Nem para morrer a sereia presta. Moral da história, foi o símbolo da mulher que dá tudo, cala-se, sofre, dança e no fim evapora-se e ainda tem de prestar trabalhos comunitários durante 3 séculos. Esta foi a versão mais ou menos oficial. Mas a versão oficial não chega. Avancemos para o ponto de vista da bruxa. Se és bonita, misteriosa e te calas, és princesa. Se és velha, eficaz e fazes magia com o recibo passado, és bruxa. Não sou má. Não sou má. Sou profissional. Tudo preto no branco, comigo não há cá cláusulas escondidas. Apareceu-me uma menor de idade embeiçada por um primata de superfície e ofereci-lhe uma solução personalizada. Queres pernas? Passa para cá a voz. Vai doer. É como se te cortasse essa cauda em duas. E ela aceitou. Olhou-me com aquela cara de tamboril mal morto e disse-me, calmo, faço o que for preciso para tê-lo. Já vi esta novela um punhadinho de vezes. Vais sofrer, vais sangrar. Se ele casar com outra, vira espuma. Aceitou, com aquela fé que só os apaixonados e os analfabetos têm. A pequena sereia sofreu, mas antes disso, o que é que ela fazia? Estava num palácio submarino. Sou a única personagem desta história que a tratou como adulta. Nem o pai, nem as irmãs, nem o príncipe. O príncipe, aquele gajo não merecia nem as bolhinhas de ar que lhe saíam do cu. Salvá-lo foi um erro. Homens da superfície, sempre prontos para um romance e danças nunca para uma responsabilidade. Eu sei que parece estranho. Confesso, sou a única que não mente. As princesas choram. Os príncipes confundem salvadoras com mamalhudas. As sereias evaporam. Eu apresento opções. E tudo com sentido. Apetrechei a despensa com cabelos e língua de sereia. Não sei o que é que vai sair daqui. O que é mais cruel, afinal? Uma bruxa que avisa que vai doer ou um mundo que alega que o amor cura tudo, mesmo quando te arranca a voz e te exige que dês a vida por ele? A pequena sereia virou história. Eu permaneço no fundo do mar. Há sempre uma alma romântica a bater à minha porta, com um desejo absurdo e uma ilusão tóxica. Da próxima vez peço uns braços, fazem-me falta. O príncipe merece ser ouvido, apesar de ser um celoio transbordante. Este é o diário de um príncipe resgatado de um navio naufragado graças às sereias gregas. Estava a afogar-me. O típico em príncipes. Embarcamos em aventuras sem saber nada. Acordei na areia. Vi uma figura feminina ao longe, assumi que era a minha salvadora. Fiz uma promessa. Se a reencontrar, caso-me com ela. Apareceu uma jovem do nada, muda, exótica, a cheirar a mar. Movia-se como se fosse um faquir estagiário. Tornou-se uma companhia, vestia de homem, que é para não ter ideias, nem me culparem de assédio. Nunca se queixava de nada. Uma maravilha. Dançava para mim, sangrava dos pés para mim. Bonito, mas não para casar. Isso é típico de louca. E eis que encontrei aquela que alegadamente me salvou. Não sei se é verdade, mas tinha bom corpo e só isso é meio caminho para a salvação. Uma princesa de outro reino, ou lá o que era, não interessa, era a mais bonita. Escolher entre o destino
ou tesão, a escolha é fácil se forem um homem. E casámos. A rapariguinha, humana, começou a chorar. Suspeito que estava feliz por mim. Eram amigas. No dia seguinte já lá não estava. Não fui tóxico. Fui distraído. Gostei dele, perdoei-me dela. Precisava de mais para se salvar. Precisamos todos. Ainda assim, vivi feliz. Epá, a tempestade está-se a levantar. Ponto final. Avancemos para o depoimento da princesa. Não sabia que tinha entrado a meio de uma temporada de uma história de amor. Estava só a fazer as férias do convento. Eu estava no claustro a recitar salmos e a tentar não transpirar como uma camponesa. E apareceu-me este homem molhado, que estava prestes a abrir os olhos, bonito, e afastei-me. Dava ares de pobretanas. Parece mentira. Reencontrei-o semanas mais tarde, ele disse que era um destino e casámos-nos. Há dias que não podemos sair de casa, que nos acontece tudo. A relação do príncipe com a moça muda assim nunca me afetou. Dançava maravilhosamente, mas a andar parecia uma velha. Eram próximos, sim, mas ele chamava menina enjeitada, vestida de homem. Sim, eu já vi filmes em que as coisas se deram na mesma. A festa do casamento foi linda. Cavalos, flores, música. E mais tarde a moça apareceu-me no quarto com uma adaga envenenada. Eu estava ao lado dele, no leito, a fingir que dormia e a pensar: tu queres ver que hoje vou ter o dia perfeito? Caso e fico logo viúva. Ao que parece, a muda não estava bem. Ocultava o seu destino atrás do sorriso e afundou-se. Sou viúva. O príncipe naufragou meses mais tarde. Ainda há histórias que acabam bem. Para dar alguma seriedade ao relato, detenhamo-nos no ponto de vista da sereia clássica, ou América. Dizem que sou metade mulher, metade ave. Outros dizem que sou peixe. Erram todos. Sou ruído primevo. Sou um reverberar arcaico que entra pelo ouvido e acorda nas tripas. Sou a última canção antes da morte. Sou o último refrão que o herói ouvirá antes de morrer apaixonado por si próprio. Antes tinha muito trabalho. Entretanto, as pessoas tornaram-se narcísicas em terra e pouco ou nada têm de fazer para se afundarem. Enquanto a pequena sereia trocou a voz por pernas, eu troco-te o juízo por naufrágios. Ulisses, por exemplo, amarrou-se ao mastro, não para resistir, mas para gozar a vertigem de quase morrer, por desejo. Somos precipícios com mamas. Daí a opção do príncipe por vesti-la a homem. Trocou a cauda por pernas, a voz por silêncio, o mar pelo palácio. E morreu de amor, que é cego e mudo. Sim, eu canto. Aquilo que a pequena sereia gostava mais de fazer antes de se calar, pelo príncipe. A canção é o meu território. Não suplico nada, hipnotizo, não danço, conduzo ao precipício. Esta é uma mensagem ao futuro príncipe. Se te apaixonares por mim, não é porque me queres. É porque ouves a tua própria vaidade ecoar na minha voz. Há forças mais antigas que a glória. Amor ou carne. O herói que me ouve não morre pela canção. Morre porque se apequenou diante do desejo. Mais um naufrágio. Mais um corpo flutuante com os ouvidos cheios de desejo. Comparar-me com a pequena sereia é como comparar um incêndio com uma vela. Continua a faltar alguém mais profissional. Tenho aqui um relato do burocrata dos naufrágios. Estas são as memórias de um funcionário responsável por registar naufrágios e desastres emocionais. Quando um príncipe afunda, eu apareço. Não com trombetas, mas com uma prancheta e inquéritos. Documento a hora do naufrágio, o grau do dramatismo, se há gritinhos ou não, e nível de idiotice humana envolvida. Naufrágio 3497B Homo sapiens, classe nobre, idiota e vagamente romântico, com uma sensibilidade de uma pedra pomes. Saída do porto, voluntária. Preparação náutica, nenhuma. Destino, ambíguo. Afundamento causado por tempestade. Excesso de confiança, ausência de colete salva-vidas, foi salvo por uma sereia. Não fazia parte da tripulação. Não sei se o seguro cobre isto. E nem vai acreditar na história. A menina do rabo de peixe não é açoriana, contudo não percebo nada do que ela diz. Alegadamente tocou-lhe no cabelo, carregou o corpo, encostou-o à areia e depois evaporou-se sem testemunhas, sem assinatura, sem respeito pelo protocolo. É como se não tivesse acontecido nada. O que é que acontecia à minha querida a cheirar a atum? Morreu. O príncipe acorda, vê uma mulher qualquer, decide que é ela, eu suspiro. Acompanho isto há séculos.
Naufrágios, salvações, amnésias, peitos grandes. Sem saber, o príncipe matou a sua salvadora. É como ir à praia, dar umas braçadas no mar, dar-nos conta que não sabemos nadar, aparece um nadador salvador, traz-nos para a terra, salva-nos, regressamos à vida e a primeira coisa que fazemos para agradecer o nadador salvador é dar-lhe um tiro nos cornos. A sereia morreu, sem corpo, sem funeral, e o príncipe segue feliz com a gaja boa. Mas que saiu da vida. Não sou um herói, sou uma nota de rodapé. Se precisarem de mim, se alguém se afundar, naufrágio ou depressão, estarei lá para relatar tudo. São pontos de vista carregados de viés. Precisamos de alguém mais neutro. Uma estrela do mar, colada às rochas, imóvel, sem pressa nem ambição. Uma estrela do mar que testemunhou o primeiro naufrágio do príncipe. Viu o príncipe cair à água, mais um. Parecem todos diferentes, mas a afogar-se com a mesma cara de pânico. Não consigo distingui-los. Têm títulos, músculos, espadas, mas porra, nenhum tem um bom senso de aprender a nadar. A pequena sereia olhou para aquele saco de osso e disse: é por este que eu vou morrer, é por este que eu vou perder a voz, é por este que eu vou chorar. Atenção, as sereias não choram. Foi preciso ganhar alma para aprender a chorar. Deixou-o na areia como quem devolve um presente no Natal. O amor, para quem está colado às rochas, parece um espetáculo ruidoso, feito por seres com tempo a mais e perspectivas a menos. Quando a sereia morreu, o mar não parou. A vida continuou a bater nas rochas. E nas planadas continuou a ouvir-se a mesma coisa. Este peixe tem falta de sal. Quero agradecer às sereias o entretenimento. Aquilo que os seres humanos chamam naufrágio. Tenho em minha posse um fragmento de um diário de um peixe-palhaço que alegadamente viu tudo. Ariel, meio peixe, meio parva. Tinha tudo e decidiu trocar o reino por um bípede molhado. É como trocar uma mansão em Miami por um quarto em Castro Verde. Andava como um polvo a sair de uma rave. A sua movimentação sublime passou a coreografia de reumatismo. A não ser na dança, aí sangrava e dançava como ninguém. Morreu como as mulheres viviam há séculos, calada. Bela troca, sua estúpida. Não vou fazer piadas com quem está em baixo. E eis que chegamos ao fim. Vou dar apenas o meu lamiré. Imaginem-me sentado numa pedra à beira-mar e vi uma pequena sereia a estragar a sua vida. Chamem-me predador, símbolo do mal, arquétipo da luxúria e da gula. Fui bote expiatório em cada história onde os humanos decidiram que o mal precisava de dentes. Fugi para o litoral. A gaja apaixonou-se por um moribundo. As coisas não funcionam assim, minha filhota. A bruxa não era má, era pragmática. O negócio não tinha entrelinhas. É um negócio sério. Sem letras miudinhas. Dás a voz e a dou-te as pernas. Sou contra estes estereótipos, contra bruxas. Os homens que mentem são heróis. Mulheres que negociam, monstros. O príncipe, a sereia salvou-lhe a vida. E como paga, morreu e virou espuma. Podia ter sido pior. Podia acordar com um caçador a abrir-lhe a barriga. A lucidez, neste mundo, é o único pecado que não se perdoa. Se precisarem de mim, estarei na floresta, a observar. Para lá do uivo. Lobo mau. Mau. Esqueçam, isto não é meditação. Lobo mau. Malévolo. Ui, que traquinas. Olha o vilão. Cuidado, salvem as princesas. Lobo mau.